Bom dia, boa tarde, boa noite. Veja lá esse sítio como está, como é lindo. É? Aqui é Maputo, Goba. Veja lá esse sítio, como é que é. Aí é cachoeira, aí está escorrendo água, tudo pedra. Veja lá, aí. É? Daqui a pouco vou estar a tomar banho ali. Só se inscrever, bater um like aí. Qualquer coisa é só escrever mensagem.